É um prazer estar aqui hoje com vocês para compartilhar nossos planos de 22. Será um ano muito especial para a Casa Cor. Completamos 35 anos de vida. São pouquíssimas as marcas brasileiras tão longevas. É uma honra ter feito parte dessa história. São mais de 3 décadas inspirando e provocando mudanças no universo do morar. A cada ano, revelamos novos talentos profissionais, produtos inovadores e exibimos as macro tendências de comportamento que norteiam o nosso mercado. Somos, afinal, um grande laboratório deste fascinante mundo da arquitetura, do design, do paisagismo. Casa Cor nasceu disruptiva, fruto da iniciativa de duas mulheres, Yolanda Figueiredo e Angélica Rueda, quando o país sequer sabia o que era design de interiores. É bom lembrar que a profissão de design de interiores só seria reconhecida no Brasil em 2016. Mesmo assim, Casa Cor abriu as portas desse incipiente mercado para revelar o trabalho de inúmeros arquitetos de design de interiores e paisagistas, criando assim uma cultura do morar. Ao longo desses 35 anos, a marca cresceu. Hoje está presente em todo o território nacional, além de 4 outros países das Américas. Com este espírito transformador, há 5 anos a Casa Cor criou e vem implementando uma política de sustentabilidade que já rendeu ótimos frutos. No último evento em São Paulo, por exemplo, 99,3% dos resíduos gerados foram doados ou serviram de insumo para reuso na própria indústria, fomentando a economia circular, um resultado impressionante. Assim, a gente acredita contribuir para um mundo mais sustentável, saudável e inclusivo. Para falar sobre o futuro da Casa Cor, convido o nosso diretor-geral, André Sequim. A Casa Cor completa 35 anos olhando para o futuro. É hoje uma marca pronta e preparada para ultrapassar a experiência física que formou seu DNA e se confirmar também como uma poderosa marca digital. O Janelas Casa Cor, nosso mais recente produto, criado com essa nova visão, já nasceu como uma experiência física e digital. Em 2021, ainda sob os efeitos da pandemia, realizamos com toda a segurança 15 mostras físicas pelo Brasil e América Latina, além do Janelas Casa Cor, que chegou aos estados de Tocantins e Sergipe. Em 2022, teremos 18 eventos presenciais no Brasil e América Latina, experiências já pensadas para otimizar o seu formato físico e digital, sem nunca perder a essência da marca. Temos planos de ir muito além, proporcionando uma imersão no universo Casa Cor via um ecossistema digital, antes, durante e após o evento. Uma jornada que vai proporcionar meios para potencializar a carreira dos profissionais, o valor para as marcas e o conteúdo de alta qualidade para o nosso público. 2022 será inesquecível para o universo Casa Cor. Contamos com vocês para fazer parte deste movimento. Para celebrar esse momento tão especial, a Casa Cor São Paulo vai ocupar um dos endereços mais emblemáticos dessa cidade fascinante. Há 63 anos, Davi Libeskind, jovem arquiteto paranaense, venceu um concurso ao propor esse grande complexo urbano, o Conjunto Nacional, em uma das avenidas mais tradicionais de São Paulo. Inovador, já reunia moradia, serviços e comércio em um único complexo. Essas premissas são hoje revisitadas por arquitetos e urbanistas de todo o mundo para atualizar as grandes metrópoles. Portanto, não há endereço melhor para a Casa Cor São Paulo celebrar esta data tão importante.
Vamos ocupar mais de 10 mil metros quadrados de área no primeiro piso do Conjunto Nacional, aquele que é conhecido pelos seus imponentes brises, e também o terraço aberto que um dia foi ocupado pelo legendário restaurante Fasano. O plano diretor da Casa Cor São Paulo contará com a consultoria do escritório FGMF, que vem inovando a paisagem urbana de São Paulo. A implantação deve surpreender com estúdios e lofts, ilhas de bem-estar e operações de restaurante, bar e café, nesse espaço tão emblemático na arquitetura moderna brasileira. Escolhemos pela primeira vez estar num grande corredor cultural, um espaço que vai encantar quem já conhece a mostra, mas que também vai aproximar a Casa Cor São Paulo de um novo público, mais diverso e plural. Como todos devem saber, a cada ano, a curadoria de Casa Cor elege um tema, uma síntese das principais tendências de comportamento e do morar. O conceito de 22 se traduz em infinito particular, uma referência às casas biográficas que vão além dos estilos, casas que ensejam o tão necessário bem-estar físico, mental e espiritual, casas que promovem o equilíbrio e a harmonia, casas encerradas em si, mas também hiperconectadas, casas mais sustentáveis, diversas, solidárias e amorosas, casas que contam histórias. Com esse convite, os profissionais mais talentosos das Américas vão fazer da Casa Cor 22 uma experiência inesquecível. Espero encontrá-los no Conjunto Nacional.